Oi, gente! Eu sou o Cigano Igor. Tudo bem com vocês? Mais um super vídeo no ar. O nosso tema de hoje é: vou revelar para você a letra do nome, sobrenome ou do apelido da pessoa que fica escutando música pensando em você. Lembrando, é uma tiragem intuitiva generalizada, então você adapta a sua situação. Ok? Quem está gostando do canal, fala para mim, por favor. A energia da mesa hoje é energia muito maravilhosa da cigana Sara. Cigana Sara. Então coloque os seus pedidos, coloque o seu nome, o nome da pessoa que você gosta, para a cigana Sara te abençoar. Coloque também 3 vezes o número 8 e a palavra ativar. Ative a energia da cigana Sara na sua vida, nos seus caminhos. Viva o meu povo cigano, Optchauriô. Que a cigana Sara te abençoe. Vamos descobrir quem fica ouvindo música pensando em você, hein? Vou revelar a letra do nome, sobrenome ou do apelido. Quero lembrar vocês também da nossa promoção, onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. O WhatsApp é esse, que está na tela do vídeo. A resposta é dada no mesmo dia, de 9 horas às 18 horas, de segunda a sábado, ok? Opção número 1 é o cristal rosa, opção número 2 é o cristal vermelho, opção número 3 é o cristal azul. Faça a sua escolha. Caso você não tenha conseguido fazer a sua escolha, dê uma pausa no vídeo. Eu vou prosseguir para o vídeo não ficar tão extenso, tá bom? Cristal da cor rosa. Quem escuta música pensando em você? Vou revelar agora, hein? E vou revelar também as iniciais do nome, do sobrenome ou da pessoa. Do nome, sobrenome ou apelido da pessoa que ouve música pensando em você. Para você que escolheu o cristal da cor rosa, temos aqui um 4 de paus. Vou falar primeiro para você que estava conhecendo alguém, tá? Ou já conhece, mas nunca teve nada sério com essa pessoa. Essa pessoa que escuta música pensando em você é uma pessoa que você tem uma amizade, sim, ou está tendo essa amizade, como eu acabei de falar, e essa pessoa faz planos com você. Essa pessoa é uma pessoa que está encantado ou encantada com você, e essa pessoa, quando pensa em você, pensa de uma maneira muito positiva, tá? Essa pessoa está fazendo planos, está te desejando, acredita que vocês possam sim ficar bem. Essa pessoa hoje, ela ou ele, né? Eu falo ela, que significa pessoa, hoje faz planos desejando ir até você e falar o que sente, falar o que deseja. Essa pessoa está pensando em você com uma energia de amor, com uma energia de união. Essa pessoa acredita que se ele ou ela revelar para você o que deseja, vocês podem sim ter momentos felizes e podem sim ficar juntos. Eu vejo aqui uma harmonia para vocês terem um relacionamento, uma oportunidade. Então, se você está conhecendo alguém, ou tem aquele amigo, aquela amiga que você está afim, tudo indica que essa pessoa do nada pensa em você ouvindo determinadas músicas, tá? E isso mexe demais com essa pessoa. Posso falar para você aí, vem momentos felizes para você, aonde essa pessoa vai sim colocar os planos em prática para poder demonstrar para você o que está sentindo. Aqui é falado que o caminho natural das coisas é que vocês acabem se envolvendo, tá? Aqui fala uma união amorosa que pode fazer muito bem para você, como também para essa pessoa. Fato é que o objetivo desse ser humano aqui é ter algum tipo de envolvimento amoroso com você. E vejo ele ou ela lutando por isso nos próximos dias. Temos o 9 de copas aqui. O 9 de copas, ele fala pra gente que essa pessoa também deseja ter algum tipo de encontro íntimo com você, vem pensando muito nisso. Essa pessoa quer ter satisfação amorosa com você.
Essa pessoa já até sonhou com isso, tá? E sim, essa pessoa realmente escuta a música pensando em você, pensa demais em você. É aquela pessoinha que você está conhecendo ou aquele amigo ou amiga que você já conhece. Essa pessoa te vê de uma forma diferente, tá? E vejo essa pessoa querendo demonstrar isso para você e até mesmo colocando facilidades para que isso seja notado por você. Essa pessoa vai facilitar que você note que vocês podem sim virar até um casal aí. Vem aí, gente, uma lealdade muito grande. Essa pessoa, quando... Na verdade, essa pessoa, quando conversa com você, é uma pessoa muito, muito franca, muito verdadeira. Ou verdadeiro, tá? Essa pessoa é uma pessoa leal a você. Essa pessoa, eu vejo aqui uma lealdade muito grande. Caso vocês venham ter um relacionamento, é uma pessoa que você realmente pode confiar, tá? O 10 de ouros fala de concretização. Essa pessoa que escuta a música pensando em você, você vai ter algum tipo de concretização com essa pessoa. Você vai ter aí uma estabilidade. E o 10 de ouros fala que é chance de um novo amor. Então, se você está procurando ou desejando ter um grande amor, essa pessoa que vai ser revelada para vocês iniciais, tem chance tremenda que essa pessoa seja o seu grande amor. E vejo aí algum tipo de compromisso sério sendo vivenciado por vocês. Então não é uma coisa banal, é uma coisa que realmente vai haver uma história se assim você quiser. Eu vejo aqui você escolhendo uma direção e algumas pessoas tendo esse relacionamento com esse ser humano e outras pessoas simplesmente desprezando. O As de Copas fala que para quem quer ter esse relacionamento, vai ser um relacionamento que vai te fazer bem, vai ser um relacionamento aí onde vai te trazer muita felicidade, vai curar o seu coração de algum trauma que você tem no relacionamento anterior que você ainda guarda, e fala também de uma nova etapa de vida que vai te trazer aí amor, felicidade, vai te trazer encantos que você merece. O 7 de Paus fala pra gente que essa pessoa vai lutar por você e já planeja te demonstrar o que quer. Essa pessoa está tomando coragem, está tomando coragem e vai usar a inteligência para poder te falar o que quer, o que sente. E essa pessoa vai tomar algum tipo de decisão que vai te surpreender. Essa pessoa quer ter você na vida dele ou na vida dela, e essa pessoa entra realmente com força para poder trazer uma grande mudança na sua vida. Para você que está querendo uma reconciliação, esse ser humano está pensando assim em você, ouvindo música, pensa mais ainda, tá? E vem estabilidade para vocês, vem momentos felizes, tá? Mas entenda que vai aparecer um novo amor para você também, além dele, além dela, tá? Você vai ter que tomar a decisão de duas pessoas. Mas você vai ter recompensa e alegria merecida com essa pessoa que você quer, se você tomar a decisão por ele, logicamente. O 9 de Copas fala pra gente que essa pessoa vem te desejando, vem demonstrando que quer você. Essa pessoa lembra muito dos momentos sexuais que vocês tinham. É uma coisa marcante na mente dessa pessoa. Mas não é só sexo, essa pessoa quer você de novo na vida dele, na vida dela. Esse ser humano aqui, eu posso garantir para você que volta pensando na família ou querendo ter uma família com você, trazendo a estabilidade para vocês. 5 de espadas. 5 de espadas fala que essa pessoa está escolhendo uma direção e, pela lógica, a direção é você. Por isso que esse ser humano vai dar esse passo tão importante aí. Eu vejo vocês conseguindo o objetivo de vocês e você saindo do sacrifício. O As de Copas fala de uma reconciliação boa que vocês vão ter, aonde o amor vai reinar, aonde vocês vão viver uma etapa maravilhosa juntos e vão curar aí o motivo da separação de vocês, vão curar aquele trauma, aquela coisa que ficou na mente de vocês aí, e vem envolvimento verdadeiro com amor e amizade e bastante paixão. 7 de Paus fala que essa pessoa hoje está tomando coragem para vir até você,
e vai disputar você, seja com quem for, e quer limpar a barra dele ou limpar a barra dela. Ou seja, quer curar o problema que ocasionou a separação de vocês. Essa pessoa quer uma chance, vai demonstrar que está diferente. Muito bonito essa tiragem que a cigana Sara está trazendo para a gente, né? A energia dela. Coloque 3 vezes o número 7, a palavra ativar. Ative a energia da cigana Sara na sua vida, essa cigana maravilhosa. Vou revelar para você a letra do nome, do sobrenome ou do apelido dessa pessoa. Vou aceitar, hein, pessoal? Caiu? Letra N e a letra E. Pulou, vocês viram? Letra T, a terceira letra. A quarta letra, a letra P. A quinta letra, a letra R. E a sexta letra, o Y. Do nome, sobrenome ou do apelido dessa pessoa que escuta música pensando em você. Eu sou o Cigano Igor. Coloque 3 vezes o número 8 e a palavra ativar. Ative a energia da cigana Sara na sua vida. Eu errei, eu tinha falado 3 vezes o número 7, mas é o número 8, tá? Salve o infinito! Participe das nossas promoções, soca a sua energia. Eu, Cigano Igor, respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Resposta dada via gravação de WhatsApp, ligação de áudio, ligação de vídeo, gravação de áudio ou gravação de vídeo pelo WhatsApp. E o WhatsApp é esse que está na tela do vídeo. Resposta no mesmo dia. E também fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa. Cristal da cor vermelha. Vou revelar para você quem escuta a música pensando em você. Vou revelar a letra do nome, sobrenome ou do apelido. Vamos então? Quem está gostando do canal aí? Deixa nos comentários. Tem que se inscrever e ativar o sininho para ajudar o crescimento do canal, hein, pessoal? Muita gente só assiste, mas não se inscreve, infelizmente. Aí não entende por que não consegue os objetivos, por que os guias não ajudam, por que você não ajuda. A vida, quando a gente ajuda, a gente é ajudado. Cristal da cor vermelha. Quem escuta a música pensando em você? Vou falar primeiro para quem está conhecendo alguém ou para quem já conhece alguém, algum amigo aí, quer saber se vai rolar alguma coisa entre vocês. Bom, posso falar para você. Começamos com o Rei de Ouros aqui. É uma pessoa, tá, que você já conhece ou está conhecendo, sim. Essa pessoa está solteira. E se você está solteira, o Rei de Ouros simplesmente significa, tá, que é um grande amor nos seus caminhos, essa pessoa. Aí, se você está solteira, dependente da sua história, solteiro ou solteiro, o Rei de Ouros já fala que é um grande amor que você vai ter na sua vida. Essa pessoa escuta a música pensando em você. Essa pessoa é uma pessoa que eu vejo que vai trazer bons momentos para você, vai te trazer mensagem positiva e uma harmonia familiar. Ou seja, você vai construir algum tipo de família com essa pessoa, tá? Ou a família dessa pessoa vai ser a sua família, ou vice-versa. Fato é que vai ter movimentação, sim. Vejo também o seguinte: essa pessoa acredita que você já tem sentimentos por ele ou por ela. Então, se você tem um amigo que você acredita que gosta de você, e essa pessoa também acredita que você gosta dele, essa pessoa que você está conhecendo, vocês vão aí ter a oportunidade de conversar. Vem aí, como eu posso te dizer, possibilidade para vocês ficarem juntos. De repente, para algumas pessoas, essa pessoa não te deu valor antes e agora quer te dar valor. Essa pessoa não te notou antes e agora está te notando. Uma pessoa que pode ter te ofendido ou te magoado de alguma forma, algum amigo assim. Só que essa pessoa quer corrigir tudo isso. Sabe por quê? Porque está interessado em você ou interessada em você. E hoje essa pessoa tem medo que você fique com alguém, goste de alguém. E por isso esse ser humano está escolhendo essa direção e vem até você. O Rei de Paus fala que essa pessoa está tomando coragem, força para tomar iniciativa e demonstrar desejos por você. E quando essa pessoa escuta a música pensando em você,
viaja imaginando várias situações com vocês dois juntos. Essa pessoa aqui quer ter você, tem uma paixão no ar, já tem todo um carinho, tem toda uma vontade. E essa pessoa vai usar o lado conquistador para poder tentar conquistar você de uma maneira positiva. O rei de espadas. Rei de espadas fala que o lado racional dessa pessoa está funcionando. Essa pessoa tem na mente que quer você, tá? No coração tem sentimentos. E haverá uma grande virada que vai aproximar vocês depois de uma conversa que vocês vão ter. Depois dessa conversa, essa pessoa vai ter a certeza do que você quer ou não quer com ele ou com ela. E falo para você, se você quiser o início de um relacionamento com essa pessoa, você vai ter, essa pessoa vai querer. Depois dessa conversa franca, eu vejo que essa pessoa vai ficar mais feliz e com mais vontade ainda de arriscar ter algum tipo de compromisso com você. Porque você vai demonstrar verdade, bom senso e razão, assim como essa pessoa vai sim também demonstrar. E esse envolvimento vai acontecer equilibrado, vai acontecer com verdade. Essa pessoa aqui finalizou com alguma pessoa, algum tipo de relacionamento, ou essa pessoa está buscando você novamente para corrigir algum erro que possa ter feito com você. Para muitos, essa pessoa pode ter se afastado de você, só que agora essa pessoa entende que você é o caminho que ele ou ela deseja. É o que a cigana está falando para você, a cigana Sara está trazendo para você. Para você que quer uma reconciliação, para você que quer essa reconciliação, rei de ouros, essa pessoa está voltando para a família, ou essa pessoa está voltando para os seus planos familiares. Sabe aqueles planos que vocês faziam, sentados, juntos? Essa pessoa lembra de uma música e quando escuta essa música fica pensando em você. Essa pessoa vem para você, vem demonstrando amor, demonstrando carinho, vem querendo corrigir algum tipo de problema que possa ter cometido, vem acreditando que você ainda tem sentimentos para ele e por ele ou por ela, e essa pessoa não consegue seguir a vida dele ou dela porque fica olhando para o passado, lembrando de você. Você, para essa pessoa, é o caminho que ele ou ela está escolhendo. E essa pessoa vai te dar algum tipo de vitória por rendição. Essa pessoa volta para você. Claro que tem gente aí que está usando magia também, né? Mas tudo bem, é outro que entra. Mas que essa pessoa volta, volta, demonstrando desejo, demonstrando até que está melhor do que antes. Essa pessoa vai tomar iniciativa, vai demonstrar desejo por você, vai demonstrar por você uma energia maravilhosa. E essa pessoa quer te dizer que vocês combinam muito bem na cama, essa pessoa quer conversar com você, e o fato é, para quem está separado, vocês vão ficar juntos de novo. Para quem quer ficar junto, né? Eu tenho que falar assim agora. Haverá uma conversa onde essa pessoa vai ser honesta, honesta com você, e depois dessa conversa, para quem sabe que essa pessoa está com alguém, esse ser humano se separa dessa pessoa. Para quem sabe que essa pessoa não está com mais ninguém, esse ser humano acabou de separar. Mas fato é que longe de você, essa pessoa está triste, não está bem. E veja essa pessoa querendo reparar um erro que cometeu com você. Aí, se você quiser, você dá uma oportunidade para essa pessoa. Se você não quiser, também você não dá a oportunidade. Porque vem aí para você também estabilidade na vida amorosa, que já saiu aqui. Coloque 3 vezes o número 8 nos comentários e a palavra ativar. Ative a energia da cigana Sara na sua vida. Que a cigana Sara abençoe a sua vida, abençoe cada familiar, abençoe seus caminhos, te dê sabedoria. Cristal da cor vermelha. Vou revelar as iniciais do nome, do sobrenome ou do apelido dessa pessoa. Participe da nossa promoção, caso a consulta não combine com você, onde eu respondo 5 perguntas com a sua energia. Preço promocional, resposta via gravação de áudio ou gravação de vídeo pelo WhatsApp. Desculpa, pessoal. O WhatsApp está aí na tela do vídeo.
A resposta é dada no mesmo dia, de 9 horas às 18 horas, de segunda a sábado, tá, pessoal? Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais. Vários relatos de clientes aí conseguiram seus objetivos. Cada dia mais. Primeira letra do nome, do sobrenome da pessoa que escuta a música pensando em você. A letra O. Segunda letra, a letra H. Terceira letra, a letra Z. Quarta letra, temos um S. Quinta letra, temos um K. E a sexta e última letra, temos um G. Do nome, sobrenome, do apelido da pessoa que pensa em você ouvindo música. Caso não tenha saído a letra, não quer dizer que a tiragem não seja para você. Só que é uma tiragem para muitas pessoas. Por isso, a promoção das 5 perguntas. Ok? Vamos agora para o cristal da cor azul. Você, meu amigo ou minha amiga que escolheu o cristal da cor azul, coloque nos comentários 3 vezes o número 8 e a palavra ativar. Se inscreva no canal, que é muito importante. Quando você se inscreve, você está mostrando para o universo que você também pratica o bem. E quando você ajuda, você é ajudado. Deixe o seu like e ative o sininho. Bom, cristal da cor azul. Quem escuta a música pensando em você? Vou revelar as letras das iniciais do nome e sobrenome do apelido. E vamos ver quem é essa pessoa. Tá gostando do canal? Vamos ver aqui, ó. Vou falar primeiro para quem está conhecendo alguém ou já conhece alguém, tá? 8 de copas. O 8 de copas fala que a pessoa que escuta a música pensando em você é uma pessoa que você estava conhecendo essa pessoa e essa pessoa se afastou, mas se afastou sentindo amor por você. Essa pessoa queria ter seguido adiante. Só que por algum acaso, esse ser humano não conseguiu dar continuidade na história de vocês e a pessoa desistiu de te conhecer melhor. E para outros casos, é uma amizade antiga que essa pessoa gostando tanto de você que parou de falar porque preferiu se afastar para não acabar com a amizade de vocês, né? Mas se afastou. Mas essa pessoa hoje entende que pode ser feliz ao seu lado, tá? Então, essa pessoa aqui, eu posso garantir para você o seguinte: essa pessoa tem atração física por você, gosta do seu poder de sedução, tem desejo e vontade de ter você e tem química para isso. Essa pessoa não demonstra sentimentos, mas eu vejo que vai demonstrar. Para algumas pessoas, essa pessoa vai se declarar para você, tá? Algumas situações ela vai se declarar. É um amigo ou uma amiga que você está conhecendo ou você já conhece. E essa pessoa vai te dar sinais aí. O 2 de ouros fala que essa pessoa vai criar possibilidade para vocês ficarem juntos. Só que dessa vez essa pessoa vai fazer as coisas diferentes. Essa pessoa vai se dar a segunda chance. Vai se aproximar de você e vai sim iniciar uma amizade colorida, vai se insinuando aos poucos para ver qual vai ser a sua reação. Dependendo da sua reação, vocês vão ter um relacionamento. Aí essa pessoa se declara para você. Primeiro essa pessoa vai jogar algumas coisas no ar para ver qual vai ser a sua reação e depois vem a declaração, aonde essa pessoa vai falar o que quer, o que deseja. Essa pessoa lembra muito de você quando escuta uma música determinada que vocês ouviam. Ou essa música lembra você. Cada caso é um caso. Mas sim, haverá movimentação favorável aqui. O 3 de espadas fala que essa pessoa hoje está com mais clareza do que quer. Essa pessoa está escolhendo arriscar com você. Está escolhendo equilibrar as coisas. Está escolhendo se reaproximar para poder ter essa amizade colorida e ficar mais perto de você, demonstrar o desejo, para renovar as coisas entre vocês. Essa pessoa vai te convidar para fazer alguma coisa, tá? E essa pessoa vai sentar com você e aí que vai sair a declaração que eu acabei de relatar, de falar para vocês. Essa pessoa aí tem sentimentos verdadeiros por você, é uma pessoa que te analisa muito, tem ciúmes também de você, e fica sempre querendo saber o que você está fazendo.
Muitas de vocês já sabem quem é essa pessoa, mas daqui a pouco eu vou revelar a letra do nome, sobrenome e apelido. Para você que quer uma reconciliação com alguém, o Oito de Copas fala que essa pessoa que você quer essa reconciliação virou as costas para você sentindo amor, nunca deixou de te amar. Tentou levar a vida assim com outra pessoa, de outras formas, não deu certo. Porque não consegue te deixar para trás. Não consegue esquecer o passado de vocês. Você marcou muito a vida dessa pessoa e esse ser humano não consegue te esquecer. Falo para você, vocês ainda vão ter concretizações juntos e estabilidade, ou seja, a história de vocês ainda não acabou. Falo para você, essa pessoa está triste, longe de você, está mal, essa pessoa está se sentindo abandonada, carente, nada está funcionando para esse ser humano, tá? As coisas estão bem complicadas. O Dois de Ouros fala para gente que essa pessoa vai criar algum tipo de possibilidade de uma reaproximação. Essa pessoa vai fazer alguma coisa para se reaproximar de você, para fazer as coisas diferentes. Essa pessoa vai te pedir uma segunda chance. Essa pessoa acredita que você vai dar essa segunda chance, aonde vocês vão voltar a ter amizade e daí as coisas vão se acertar. Essa pessoa se declara para você, essa pessoa volta diferente, volta renovada ou renovada, volta demonstrando mais alegria e mais vontade de viver ao seu lado. O Três de Espadas fala para gente que essa pessoa aqui carrega um arrependimento muito grande por alguma coisa que te fez, tem remorso com o afastamento, tem arrependimento total por ter se afastado de você. E entenda de uma vez por todas, essa pessoa sabe que teve culpa, por isso vai pedir o seu perdão. Vocês vão ter momentos juntos aí, aonde essa pessoa vai tentar curar algum mal que te fez. Fato é que essa pessoa escuta música assim pensando em você, te deseja bastante e vai querer você na vida dele ou na vida dela. Viva a Cigana Sara! Se você acredita no que saiu aqui, coloque 3 vezes o número 8 nos comentários e a palavra ativar. Ative a energia da Cigana Sara na sua vida, nos seus caminhos. Vou revelar para vocês as iniciais do nome, sobrenome ou do apelido dessa pessoa. Primeiro, participe da promoção onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Nosso WhatsApp está na tela do vídeo. A resposta é dada no mesmo dia, de 9 horas às 18 horas, de segunda a sábado. E fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa. Primeira letra do nome, sobrenome ou apelido da pessoa que escuta música pensando em você. W. Segunda letra, a letra F. Terceira letra, a letra X. Quarta letra, temos um A. Quinta letra, temos um U. E a sexta letra, temos a letra I. Do nome, sobrenome ou do apelido da pessoa que escuta a música pensando em você. Se você gostou, compartilhe esse vídeo. Deixe o seu like, ative o sininho para que você receba notificação toda vez que um vídeo novo estiver no ar. Eu sou o Cigano Igor, um beijo no seu coração. Quem quer live no canal, escreve aí. Um beijo a todos, gratidão por mais um super vídeo. Beijo!